Oui. Voilà bonne année. E aí? Tranquilo? Mais ou menos. Ei, deixa eu te falar. Oi. Eu tô fechando o emulador e o som não fecha, cara. Você tem que apertar ESC e fechar, cara, senão o emulador continua aberto. Eu fechei na emulador tá aberto aí, o som tá aí aberto aí? Ah, o som tá aberto, só sabe que na... eu não acho que vai sabe, não, sabe ali a barra lá embaixo? Obrigado. Onde parece iniciar os negócios? Uhum. Clica com o direito, aí você vai ali, iniciar gerenciador de tarefas, tá vendo? Aí. Gerenciador de dispositivo. Pode ser esse gerenciador. A de tarefa, tá aqui, gerenciador de tarefa. Sim. Aí abriu aí, tá vendo? Aplicativos, processos, serviços, desempenho, tem os negócios, tudo aí. As abas. Não, não apareceu no Face não. Só mostra só o Skype. Aqui. Pera aí, então. Tem alguma coisa a mais escrita aí? Deixa não, eu... só a hora que... Ó, tem gerenciador do dispositivo, gerenciador de não, tarefa. Não, de tarefas, abriu. A hora que eu clico nele, aí aparece aqui. Tem alguma só o Skype. Tem alguma opção chamada assim, exibir não sei o quê? Não. Lá embaixo, não tem uma opção? Tem que ter, ah, cara. Tem só mais detalhes. Que tá mais aqui. Detalhes, clica. Foi. Aí tá vendo, agora tem umas abas. Aplicativos, processos, serviços, desempenho. Achei o safado aqui. Tá em 19%, não sei o que lá. A única coisa que tá movimentando aqui é ele. Então, você clica com o direito nele. Tá vendo ali, ir para processo. Ir para detalhes, que tá. Aí ele vai abrir lá no negócio, tá vendo? Tipo, não sei o que, ponto .exe. Isso. Aí você clica com o direito, ou você clica em cima dele, deixa ele marcado e clica lá embaixo, finalizar processo. Sempre que você for fechar o emulador de Play 1, cara, você tem que apertar ESC e depois fechar ele. É que eu fui e apertei lá no X. É, não pode, senão o jogo continua aberto. Que reiniciar o PC, você é louco, Michael? Nossa. É só fechar ele no gerenciador. Só finalizar a tarefa, né? Sim, e com ele tá marcado o processo dele? Ó, agora tá aqui, aham. Finalizar o processo. Sim, aí vai sair o som? Vai fechar? Aí... Deixa eu ver, não saiu não, velho. Então você finalizou o processo errado, cara. Procura aí o nome do emulador e bota finalizar, cara. Não tem segredo nenhum, velho. Isso é tudo que tá aberto no seu computador, velho. Ele vai tá aí, ele tá aberto. Não, finalizou, pô. Finalizou, eu que não tava percebendo. É porque a hora que tu falou ainda agora, eu tava começando a chiar, assim. Aí eu... Não, mas não tá mais não. Aí, ó, tá não, tá limpinho aqui. Então, beleza. Aqui, ó. Só o euro. Aquele PSX podia fechar normal, não precisava. Mas não tem segredo, só quando... cara, só apertar ESC e fechar. Aham. Uhum.
É porque eu fiz meio de longe dele aqui, fico com preguiça, tem hora que eu vou lá e rapidão, aí... O Naitto morreu, caralho? Porra, é essa? O louco saiu do Skype, saiu de tudo. Ele saiu de tudo, né? E aí, mexendo agora, ele não tá? A internet dele deve ter sido falecido. Se faleceu, é minha, meu, ó. A live dele. É. Não, não é novela, Mayara, porque quando ele vai ver novela, ele só muta. Ele saiu de tudo, ele tá offline. Quando ele vai ver novela, ele só deixa mutado aqui na call e vai lá ver. Depois quando ele volta, ele só desmuta. Mas ele tá offline em tudo, não tá nem na Steam, que ele deixa ligado. Acho que a internet dele deu uma... Ou ele desligou o PC, sei lá. Ficou puto, tá ligado? Nossa, o que chat tá grande assim. Então, provavelmente deu problema na internet dele. Torce pra voltar aí, que senão miola ele do cara. Não, Vandoc? É. É sinistro. Vou botar uma playlist aqui. Faz hora que tu abriu? Hã? Faz hora que tu abriu? Abriu o quê? A live. Faz 20 minutos. Aí tu vai ficar putão com a Mayara, fala aí. Ela falou que vai rezar pro Berremote. É, tinha que ser pro Bahamut. Não, Bahamut, porra. É mesmo. Berremote é rival, caralho. Aí no caso tá escrito Berremote, né? Sim, ela escreveu Berremote. Ele gosta do Bahamut, não do Berremote.
pouco ele volta. Ou não. A novela não acabou. Eu acho que a novela não acabou ainda não, né? Não. É uma hora de prazo mais ou menos? Sei lá, na hora que eu fui agora... Não, Mayara, Berremote é diferente de Bahamut, tem os dois. Bahamut escreve com A, Berremote escreve com E, que é aquele bicho do roxo que todo Final Fantasy tem. Tem a diferença, vai lá googlar, vai googlar. Ah não, velho. Ele fala Bahamut, Bahamut do Summon. Todo Final Fantasy do 4 pra frente tem o Bahamut. No 1 também tem o Bahamut. Agora Berremote é inimigo. Tem a diferença dos dois, sim. Só procura aí no Google. Você bota Bahamut e Berremote. Berremote, se eu não me engano, não é um dragão. Só o Bahamut. O cara na areia. Quem? Tá louco? O dragão voltou. Ele não tá no... entrou no Skype, mas não tá aqui na call ainda não. Não, ainda não. Ele colocou online agora. Bahamut, se eu não me engano, ele não é dragão, não tenho certeza. O Bahamut é? É, Bahamut geralmente ele... É um bode, não é um bicho meio esquisito, sei lá. Sei lá, que é um que touro. É esquisito. Não é um dragão não, Bahamut é dragão. Vixe, deixa o Naitto ver isso, nossa senhora, ele vai ficar louco. Não é não? Uhum. E quase todos ele é aquele bichinho roxo, né? Um bichinho roxo com chifrudo. É, ele tem chifre, é roxo e não tem asa. É, tá. É como se... Ele é como se... Ah, sei lá que porra é aquela, sinceramente, velho. Não dá pra saber, um dragão não é. Eu acho que tem um, o do Final Fantasy 8. Só o único que tem. Ele é um dragão lá no Final Fantasy 8. É só um que tem também lá. Sim, mas geralmente ele é aquele roxo, aquele bicho roxo, com rabão, chifre. É aquele bicho roxo lá, não tem outro não. Thank you.
Porra, essa que o Naitto mandou. Ai, caralho. É, o dragão deu um sinal de ida. É. Porque ele deu um sinal de ida. Ele não quer dizer que ele vai voltar, entendeu? Caralho, esse bicho não morre. O bagulho é doido, mano. Doido não, mano. Então minha internet tá a merda, pelo jeito. Minha voz tá cortando? Não. Não? Não. Como é que você pede bênção pro seu pai se ele nem aqui tá? Não, né? Ele não tá aqui não. Mas pede bênção pro Vanderlei. Pra quê? Não? Tá de boa, de bênção, mano? Ô! Oh.
Daqui a pouco você pede benção na live dele lá, que ele vai abrir, eu acho. O Vanderlei tá jogando Mega Man? Deve tá. Você tá jogando Mega Man, Vanderlei? Não, eu joguei de manhã. Eu usei o X4. Zerei com zero e... depois de jogar a Chrono Cross. Parei ainda agora. E quanto ao Vanderlei, ele vai se ver comigo. O que você fez? Uai, uai. Só porque eu não dei benção? Vai saber, velho. Maiara às vezes é meio pancadinho. Vai que ela tá brava porque você não abriu live. Não, isso também não. Aí não, não é válido? Não, vale não. Ih, caralho, a Mayara é câncer. Ela agora ela é aqueles que chegam no vídeo e fala first! Ih, cara. Vixe, velho. É perigoso, hein, Mayara? Cuidado. Cheguei primeiro hoje. Chegou primeiro hoje? Pancadinha. Ah, ué, pancadinha. Pancadinha, não panquequinha. Tô aí! Não, você tá fazendo o filé, não? O quê? Não! Que bom, Shark, que bom.
Opa, dropei uma 13. Mas então, eu acho que o Shark conseguiu bugar sua mente aí agora, né? Brincadeira. MCSG Game Game Master Blaster Nintendo Wii Mario World Vandinho. Não, Vandinho. Completed.
Thank you.
Pariu! Vanderlei! Ai! Me ajuda! O quê? Você é fodão, né? É fodão, fala aí. Já zerou o Final Fantasy X? Já. Fez 100%? Nossa, 110. Que isso? Superou o Toguro? Superar o Toguro tem que ser 120. Já vou! O pessoal te provocou lá, tu não respondeu. Pra que eu vou responder merda, velho? Joga isso. Thank you.
já volto. Vai lá. Gosto de filme de Pelé. Voltei. PMG. Hã? PMG. Porra, essa? Tamo junto, porra. Ah, que isso, cara, só nas gírias, velho. Não é TMG, né? TMJ. É, realmente. Ele falou que o elogio ali tem muita correção, né? Você tá andando muito com o Maico, ó. Tá vendo? Tá errando. Junto com o G é foda, hein? Uhum. Seria Gunto? Mais ou menos.
Naitto já abriu a live dele? Ainda não. Ué? Não. Já não tá na hora? É, já deu horário, né? Tá na bunda. Nossa, tem uma roda ali agora que eu vi. Só na vida boa aí, ô Vanderlei. Oh. Que isso, cara, só no WhatsApp, cara. Todo modernão aí, pá. Não, Vanderlei? Não. Tô na notificação desse bicho maldito aqui. Foda!
Aí, meu povo, minha pova. Ei. Quem tá aí? Vanderlei, Teninho. Tena, tá aí? Não. Tá fazendo live aí, Nathan? Tô. Não? Então vou embora, tá? Cadê? Beleza. Ah, depois que a Mayara aprontou hoje, eu ia mesmo. O que ela aprontou hoje? Ela confundiu Bahamut com Behemoth. Não foi uma ofensa não pro vai clã mais do... o clã dos dragões? Não foi uma ofensa? Não ganha mais benção, né, velho? Shirk nem se quer um dragão, é. Aí, viu? Foi mal, Mayara, tive que te dedurar. Essa manchou o clã. Manchou o clã. O dedo do antena tava, já tinha meia hora que tava duro, só esperando. Ah, eu agora dedurar os outros é da hora. Queria dar uma dedada no Night, você não tem noção, velho. Ele dá uma dedada no Light ali que já tá bom. Abriu sua live? Já abri, já, estamos ao vivo. Manda o link aí. Tentar enfrentar o Spectre. Você mandou o link já? Tá aí na call faz tempo já. Wanderlei! Sim. Você tá na live dele? Tô. Manda pra mim. É sério? Sim. Eu tô jogando, não dá pra enviar até subir tudo, chat. Sim, cara. Eu fui dar uma olhada, o espectro tem uma forma antes dessa, né? Tá um saco. Nunca vi. Ah, tem. Nunca vi. Você tem que level antes de level 14, né? Antes de level 10, antes acho. De level 9. É, tô ligado. É um sapinho verde, né? É. Eu já enfrentei isso. Fui ver os levels, é, de 9 em 9 tem que me enfrentar ele. Aí ele venci. No level 12 eu tenho que voltar aqui no 19. É, level 9 em 9 até o 40. Aí do 40 pra cima. É, 99. Então 99 ele virou. Sim. Ele virou. Tem a conquista de matar esse bicho level 99. Tem a conquista de matar esse bicho 99, tem conquista de deixar todos os char level 99 e tem conquista também de deixar os status tudo estrelinha, que é o máximo. Bom, pelo menos não tem a conquista de ter que matar o sapinho, tem? O sapinho eu achei mais tenso. Tem que ou matar o Crono ou evitar as batalhas. Vamos lá. Agora é Medina, né? No 1000. Espero que seja. Você vai pra casa dos bichos, pra vila dos bichos, aí você entra na caverna ali. Groto. É, então, Medina. Você vai enfrentar lá o bicho do elemento. Você tem que ir com a Luca, com a Marley e com o Crono. É, infelizmente eu larguei o robôzinho. Ele não tem elemento ainda. Não tem magia elemento. Não, mas os lasers, eles são maneiros. Ó o Mephisto! Ah, a Mayara chegou agora. Você mandou a live do Night? Valeu. Era aí mesmo? Aham. Uhum. Eu vou deixar ela aberta aqui. Speed Fab. Não, Mayara, descobri. Não. Hoje não tem benção, né? Descobri que você tá confundindo aí um Bahamut com um Behemoth. Não pode. Pode não, minha filha. Manchou o clã. Manchou o clã do dragões, né? Você negou o seu próprio sangue, dragão.
Nossa, eu peguei um Magic Type que eu nem sabia que existia, velho. Eu fui falar com o carinha e peguei. Ai, meu Deus, vou passar. Meu Deus, eu vou até me expulsar aqui na cara do cara. Vai que tem ele. É, eu fui clicar pra falar com o bichinho verde ali, tá ligado? Eu cliquei e catei um tab no chão. What the fuck? Vamos ver a estátua aqui, o povo rezando, todo com magos. Ontem é aquela magos, hora. Cara. Aquela hora que eu falei pra usar os tabs só no final. O que eu até não tinha falado, que tem achievement. E deixar tudo com estrelinha. Eu acho que quando chega no level 99 ainda não tá tudo estrelinha ainda, sabe? Fica faltando alguns estados aí, ficou pra complementar. Ou você dá de 2 em 2. Não dá de 1 em 1 não. Porque você dá 1 ponto, aí o segundo vai dar 2 pontos. Se der de 1 em 1 vai dar tudo 1, 1, 1, 1. Entendi. Ah, eu tô juntando. Só dei o primeiro Power Tab. Né? Eu dou Speed Tab pro robô e pra Luca, velho. Porque ninguém merece, velho. Esses dois é... Porra! Tartaruguinha? Os dois é muito lento, cara. E os Magic eu junto todo e dou pro Bonitão. Ah. Você dá pro Bonitão? Como é que é? Os Magic tá eu junto. Ele dá pro Bonitão. Eu dou pro Bonitão. Não, não. Pode dar sozinho. Você já tem o seu Bonitão, né? Não é não, Maicola? Nem votei. Gatão, não é? Nem votei. O gatão dele? O gatão tem dono. O dono, né? Da hora. Tem dono da hora. As armas tão caras, né? Pior que eu nem sei se compensa comprar. Comprei só armadura. Arma nenhuma nesse jogo compensa comprar. A hora que você acaba. Assim que você compra ela, você pega ela logo em seguida. É isso? É. Não, essas armas aí da Vila dos Monstros não tem como pegar, não. É só aí mesmo. Ah, tá. Só que você viu o preço? Aham. Da Vila dos Monstros? Não, eu tô comprando com o velho lá. Tá com o velho, mas tem a loja dos monstros aí, que eles, por você ser humano, eles vendem tipo 10 vezes mais caro pra você. Mesmo você saindo na porrada com eles, mas, mesmo assim fica caro. Mas depois você faz um negócio lá, que os monstros aí não são mais inimigos dos humanos, aí bate. Sim, mas não compensa. Depois você já vai ter as armas melhor, né, velho? Não sei se tem conquista pra todos os equipamentos, tem? Se você for igual eu, que tem toque de querer ter todos os itens do jogo, no inventário, aí... Toque. Doença. Os brancos. Acordaram, tô atrasado, hein? Hoje os brancos tá atrasado. Perdeu o início da live.
É os únicos que não fechar minha live aqui, é. Que daí eu vou jantar e eu fico na livezinha do Antena. Livezinha do Antena não, livezinha do Naitto. Buguei. Falou! Beleza, valeu aí! Falou! Falou!